Angelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Radix, Salve Porta, Ex qua mundo lux est orta. Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, Vale o Vale de Decora, et pro nobis Christum exora. Salve Maria! El canto gregoriano que ouvimos em nossos dias é fruto do esmerado trabalho del santo que hoje vamos a conhecer, San Gregório Magno, um papa que marcou profundamente o curso de la Santa Iglesia Católica. Gregório nasceu em Roma, en el año 540. Su padre se llamaba Giordano e era um senador muito rico del Império. Su madre, Santa Silvia, era de uma virtude verdadeiramente angelical. Se diz comumente que uma pessoa nasceu em uma cuna de ouro. De Gregório, podemos dizer que nasceu em uma cuna de graças. Seus padres eram tão religiosos que, de comum acordo, quando seus filhos já não dependiam mais de eles, tomaram o estado religioso. Seu padre foi ordenado diácono permanente, prestando muitos serviços à igreja como cardenal diácono. Sua madre se converteu em monja. Em uma família tão bendecida, Gregório recebeu uma distinguida educação e sempre se destacou por sua virtude e por sua sabedoria. Com apenas 34 anos de idade, foi nombrado primeiro-ministro de Roma, dando sempre hermosos exemplos de justiça e de humildade. Sin embargo, quando a morte visitou a sua família, levando-se de la tierra a seu padre, Gregório tomou a seguinte decisão. Derrou o cargo e fundou 7 conventos religiosos. Seu próprio palácio, no Monte Celio, foi transformado em um monastério beneditino. Ao convertir-se em religioso, Gregório foi um modelo para toda a comunidade. Uma vez visitando um mercado de escravos, viu alguns prisioneiros que haviam sido capturados na região que hoje chamamos Inglaterra. Ao perguntar, se lhe informaram que eram anglos. Eram bárbaros que chamavam-se anglos. E ele comentou, não são anglos, são ángeles. Tocado por uma inspiração divina, pediu permissão a seus superiores para dedicar-se à missão em Inglaterra, que estava totalmente imersa no paganismo nesta época. Não havia chegado ao final do viagem quando, por uma ordem do Papa Pelágio II, que lhe chamou a Roma, ele foi incorporado ao colégio de los 7 diáconos da Igreja. Pouco tempo depois, em uma missão extraordinária, foi enviado a Constantinopla, de onde regressou depois de um curto tempo para cumprir os desejos de seus companheiros de ordem, que o haviam elegido como abate. Pero Deus tinha reservado para ele uma dignidade muito maior. Depois da morte do Papa, a voz unânime de todo o povo e de todo o clero indicou: Gregório deve ser o sucessor na cátedra de Pedro. A vida de São Gregório foi para todos um exemplo contínuo de humildade. Nunca apresentou nenhuma doutrina como própria. Por el contrário, sempre quis ser eco fidelíssimo das enseñanzas de la Santa Iglesia Católica. Este santo Papa sempre enfatizou a necessidade de que cada cristiano pratique lo que ele chamava la humildade intelectual, sem la qual não é possível escuchar la voz de Deus. De nada serve a la persona escuchar e compreender la palavra se não põe em prática por meio de suas acciones. São Gregório sempre ensinava que todo cristiano, seja laico ou seja consagrado, deve ser predicador e missioneiro. E por isso, deve ter em seu coração a sangre de nosso Senhor Jesus Cristo. Dessa maneira, também poderá chegar ao ouvido do próximo. São Gregório sempre insistiu em um ponto central de nossos dias. A santidade sempre é possível, incluso em los tempos difíceis. A prova disso são as inumeráveis pessoas que vivem conosco e que levam uma vida santa. Aunque não sejam canonizados, muita gente vive como santo, por isso temos lá a comemoração de todos os santos. Aunque estava à cabeça do Supremo Magistério da Igreja, São Gregório sempre estava disposto a aceitar com alegria e humildade qualquer repreensão. Solo considero como amigos, dizia ele, aqueles que têm generosidade de señalar-me os meios para purificar minha alma de las manchas que ella tem.
E no Vaticano, São Gregório vivia como um monge em seu monastério. Ele queria ser o servo de los siervos de Deus. E de tal maneira estuvo à altura dessa intenção que, a partir de seu pontificado, todos os papas passaram a chamar-se Servus Servorum Dei, é dizer, servo de los siervos de Deus. O diácono Pedro, que tinha toda a confiança de São Gregório, afirmou haver visto várias vezes o Divino Espírito Santo em forma de paloma blanca descender sobre o Santo Papa. Essa é a razão pela qual a arte cristiana sempre representa São Gregório Magno com uma paloma blanca voando sobre sua cabeça. La caridade era o distintivo principal de seu pontificado, a tal ponto que incluso os hereges e os judíos o consideravam como um padre. La música que hasta hoy eleva os corações de los católicos ao espírito de la oração la deve a São Gregório Magno, sua estruturação e la transmissão a las generaciones futuras. É por isso que hasta hoy se le conoce a esta música como el canto gregoriano, graças a seu trabalho de organizar e de divulgar este canto tão bello. Por outro lado, o caráter íntegro del santo e sua admirável firmeza em la defesa de la fé católica hicieron que se opusiera firmemente a las imposiciones impróprias de los enemigos de la Santa Iglesia Católica. Se pode dizer que el mundo antes e depois de San Gregorio não foi el mesmo. Retornou ao seno de la Santa Iglesia a miles de hereges, catequizou Inglaterra com muitos missioneiros, restabeleceu a fé em Espanha, danhada por la herejía ariana, liberou a África de la herejía de los donatistas e extirpou em França la simonia, que é o comércio de las coisas sagradas. Seu espírito de fé lhe permitiu que, em meio de tantas atividades, escrevera numerosos livros de uma sabedoria celestial e de uma grande piedade. Um deles se chama Diálogos e está completamente dedicado à história de São Benito, sendo São Gregório o único testemunho antigo da vida deste grande santo, fundador da primeira ordem religiosa da Europa. São de sua autoria mais de 800 cartas, comentários do Evangelho e cartas pastorais. Ele sempre ensinava que as Sagradas Escrituras não deveriam ler-se para alcançar conhecimentos teóricos, sino que, sobretudo, as Sagradas Escrituras devem ser o alimento cotidiano da vida do homem e neste mundo que estamos. São Gregório governou a Igreja durante 13 anos, entregando sua alma a Deus, no ano 604, quando tinha 64 anos. Irmãos, guardemos esse exemplo para a nossa vida. Vida ordenada, dedicação integral e amor à Santa Igreja Católica Apostólica Romana. Nos encontramos em um próximo programa. Salve Maria!